Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac. Lhe dou boas-vindas, é claro, e aloha! Bem-vindo à família Ho'oponopono. Falar de Ho'oponopono é importante no sentido de eu também entender que existe uma filosofia de vida por trás disso. Importante, necessário, porque imagine o seguinte: como que você vive a tua vida? Essa é a grande pergunta. Como que você vive? Como que você pensa a respeito da tua vida? Como você pensa a respeito do teu trabalho, das pessoas que estão ao seu redor, da sua família? Como que eu penso a respeito dessas coisas todas faz eu viver de uma maneira. E conforme a minha mentalidade em relação a tudo isso, eu vou vivendo melhor. Cada vez que eu vou acertando as coisas, eu vou vivendo melhor. Mas tem um detalhe. O detalhe é que muita gente procura Ho'oponopono, inicia o processo, mas não tem nem sempre uma disciplina para isso. Porque ela está num estilo de vida diferente, numa filosofia de vida diferente. Doutor Paulo, mas que filosofia é essa? Filosofia que a pessoa está, muitas vezes, é que ela está acomodada na zona de conforto. Quando a pessoa se acomoda, essa é uma praga. Uma praga no nosso comportamento, a acomodação, a conformização. Estou conformado com aquilo. São duas questões que eu preciso eliminar. Porque tem pessoas que olham o Ho'oponopono como uma cura milagrosa e instantânea. O primeiro milagre, eu até diria que não é milagre, é você fazer uma prática de cura bem conectado e que você vai ter frutos com isso. Não tem um milagre, tem uma prática de cura. O segundo é quando a pessoa quer tudo imediatamente, sendo que na vida tem um ritmo, tem um fluxo. Quando você passa desse ritmo, você certamente vai colher as consequências. Por exemplo, uma pessoa ansiosa. A pessoa ansiosa, ela está acelerada. Ela está acelerada e ela quer que a vida também esteja acelerada. Mas isso não acontece. A vida tem um ritmo próprio, a nossa existência também, cada pessoa também. E de repente eu acelerar além do normal, certamente vai me causar mais malefício do que benefício. Então eu preciso entender isso, que essa filosofia que eu tenho, eu preciso modificar. Eu estou naquela, muitas vezes, naquela zona de conforto. Zona de acomodação, de conformismo. Eu preciso escapar disso. Eu preciso trazer para perto de mim uma filosofia melhor de viver, que é a filosofia do Ho'oponopono. Então, com a filosofia do Ho'oponopono, eu me tornei uma pessoa mais paciente. Eu me tornei uma pessoa que eu agradeço muito mais do que reclamo. Talvez, se antigamente eu reclamasse 9 e agradecesse 1, hoje eu faço o inverso. Minha vida não é tão monótona, eu não tenho tantas inseguranças, incertezas, eu confio mais. Então, vamos parar aqui, vamos analisar alguns pontos que são importantes para você e como que a gente pode mudar isso para que até o Ho'oponopono flua melhor na minha vida. Você vai entender o que eu estou querendo dizer no final. Vamos fazer 8 perguntas para você. Primeiro, você é o tipo de pessoa que reclama? Ai, doutor Paulo, eu reclamo. Quanto? De 1 a 10. Ai, doutor Paulo, eu acho que eu reclamo 9. Então, reclamar 9 significa isso, ó. Existe a reclamação legítima e a que não é legítima. A legítima é aquela que você reclama de algo, mas vai lá, está aberto à mudança, faz acontecer e muda. Perfeito. Eu diria que de 10 pessoas, 9 não fazem isso. Essas 9 geralmente reclamam e não fazem absolutamente nada. Então adianta você parar aí na tua vida e ficar reclamando de uma situação? Não adianta. Porque o reclamador, ele fala assim: não é possível mudar isso. Não é possível. Não posso influenciar, não posso colocar minhas forças aqui, nada. Então ele é mais fácil para ele reclamar. Ou ele se sente muitas vezes pequeno em relação àquilo, então ele reclama ao invés de colocar aquela energia que ele está reclamando lá. Deu para entender? Então o que que você precisa? Você tem um sistema, está acontecendo lá, estou reclamando daquilo. Tenta mudar o sistema. Tenta buscar condições dentro daquilo que você controla para melhorar, para mudar. Começa a entender o seguinte: é possível? É possível. Para o reclamador, não é possível.
Para o reclamador, ele não vê possibilidade. Então, matou. Matou a energia dele no caminho certo. Ele está aqui, ó, reclamando, gastando energia, o tempo da vida dele, reclamando. E aí, a filosofia dele está no mal viver, não no bem viver. O segundo, para aquela pessoa que tem a vida que acha que é monótona. Monótona. Sabe por que as pessoas acham que a vida é monótona? Porque não é que a vida é monótona. A vida é colorida. Monótono é o jeito de eu viver. Então, eu não faço nada novo. Essa que é a verdade. Muitas vezes estou fazendo sempre a mesma coisa. Por vezes eu posso gostar disso, fazer as coisas assim, desse jeito. Por vezes eu vou reclamar disso tudo. Então, a vida sendo monótona, se eu tenho esse pensamento, significa que eu não estou mergulhando nela. Eu não estou fazendo nada novo. Você concorda comigo? Então, eu tenho que fazer algo novo. Vou escutar uma música nova, vou aprender algo novo. Na minha profissão, eu vou me estimular a fazer mais. Mas o que a maioria das pessoas fazem? Elas pegam uma profissão, elas fazem aquilo para sobreviver. Ponto, acabou. Acabou. A lei do mínimo esforço. Ela fez aquilo, tá bom, tá demais. Para quê? Ah, não, curso. Tem que ler. Vou ouvir um áudio. O vídeo é 20 minutos. Ah, não, vou lá no TikTok que é um minuto só. Então, as pessoas começam a procurar tantas coisas para se acomodar e a vida fica monótona. Ela está fazendo da vida monótona. A regra é, comece a olhar sua vida cheia de possibilidades. Faz um novo. Ah, teu Paulo, não prospero. Você está fazendo velho. Ah, teu Paulo, minha saúde está ruim. Claro, você está fazendo velho. Sempre o mesmo hábito. Sempre o pior. Ah, teu Paulo, um relacionamento? Ah, é uma porcaria. É porque você está fazendo a mesma coisa. Tudo que eu estou fazendo a mesma coisa fica naquele ritmo lento. Porque o universo, ele está assim, ó, dinâmico. Só que eu estou aqui, ó, parado. Ó. Aí não funciona. Agora, terceiro ponto. Eu já sei tudo. Você já viu que tem muita gente que fala isso, né? É impressionante isso, porque tem muita gente que chega lá no nosso curso, fala, doutor Paulo, mas eu já sei isso. Falando, saber, eu sei, o outro sabe, tem tanta gente que sabe, né? Agora, o importante não é saber. Porque, na verdade, não é que você sabe. Na verdade, é que você conhece. É diferente. A pessoa que fala que sabe tudo, é porque ela só conhece. Mas ela conhece lá na cartilha teórica. Vai para a prática da vida, né? Vai saber mesmo. Aprender. Então, tem pessoas que fazem um curso, está lá no curso, está aprendendo coisas novas, e ela fala assim, eu já sei. Não, você não sabe. Na verdade, você conhece isso. Se você colocar em prática, aquela prática vai se transformar numa experiência e essa sabedoria vai entrar dentro de você. Tem gente que fala assim para mim, doutor Paulo, a vida passa para mim e, na verdade, eu sou uma pessoa que tem um monte de sofrimento. Eu aprendi com o sofrimento, como se fosse um troféu, né? Um troféu, parece que a pessoa, ela, no sofrimento, ela faz um troféu. Na verdade, não é um troféu, né? Porque, veja bem, a vida, ela te dá dois caminhos. Você vai aprender alguma coisa pelo amor ou pela dor. A pessoa que foi naquele extremo lá. Porque você pode aprender muita coisa por amor. Não preciso passar por tanto sofrimento. O sofrimento é só estar falando assim, você está indo para o lugar errado. É só isso. É um termômetro, uma direção, um semáforo que está aqui, ó. Ficou vermelho e você continua seguindo. É um sofrimento. Aí a pessoa fica falando, né? Eu já sei tudo porque eu sofri tanto na vida. Então você aprendeu com o curso mais caro do mundo, né? Você pode aprender com o curso mais barato, que é o amor. Você quer aprender com o curso mais caro, que é o sofrimento, e se vangloria disso, né? E claro, né? Fala que já sabe tudo, fecha para a oportunidade. A gente não sabe nada. Essa que é a grande verdade. É a mais pura realidade. Nós não sabemos nada. Não, alguma coisinha aqui, uma coisinha lá. Cada vez que eu olho situações, eu fico admirado, porque sempre tem alguma coisa para a gente aprender, sempre. Eu acho que até o último minuto, instante da minha vida, eu vou aprender alguma coisa. Porque é muita coisa. Então, precisa tirar de nós essa ideia de que a gente já sabe tudo, de qualquer área, né? A gente, quando é jovem, a gente inclusive tem essa pretensão. Eu lembro quando era jovem, eu acreditava que eu já sabia de tudo.
Hoje, eu sei menos do que eu sabia ontem. Essa que é a verdade, porque tem tanta coisa que aparece que você fica admirado. Eu fico admirado. É. O quarto ponto, né, é a insegurança. Você tem insegurança? Se você tem insegurança, você não vive bem. Por quê? Porque a insegurança parece que você cria um sistema de vigilância eterna. Eu sempre tenho que estar vigilante. O que está acontecendo? Está acontecendo. Desconfia de todo mundo. Não confia nas próprias decisões. Esse que é o problema. Porque o inseguro, até você ficar se protegendo do mundo, achando que ele está, é um mundo extremamente agressivo, né? Então, eu usar como um preventivo é até razoável. Mas, de repente, eu extremar, ir para os extremos, né? Não estou no centro. Eu vou para os extremos, aí está me causando mal. Estou colocando aí uma insegurança tremenda na minha existência. Sendo que o problema maior é interno. Eu confio na minha decisão? Não confio. Confio no que eu vou fazer? Não confio. Então, eu preciso confiar nas minhas decisões, no que eu vou fazer. Eu preciso ter essa autoconfiança. A gente tem até curso para isso. Aliás, um dos melhores cursos que existem. Você pode buscar em qualquer canal, você não vai encontrar um curso de autoconfiança tão bom quanto existe lá no canal WhatsApp. Por quê? Ele dá para você um conjunto de fortalecedor e você sai de lá entendendo, né, o teu papel como ser humano. Isso é importante, é fundamental para a gente crescer, viver uma vida melhor. Eu não vou ficar minha vida inteira na insegurança, na incerteza. Não é possível eu querer viver isso. Vou me arrastar na vida, né? O quinto ponto. Você é uma pessoa que tem medos? Pensa. De 1 a 10, quanto você tem medo? Eu gosto desse jogo do 1 a 10, porque eu posso analisar e evoluir, inclusive. Então, de 1 a 10, quanto que você acha que você é uma pessoa assim que tem medos? Doutor Paulo, eu tenho medo de tudo. Tudo. Então, esse medo de tudo te impede a crescer, a evoluir. Porque o medo, ele prende. Ele segura você. Pessoa que tem medo de tudo, é porque tudo pode. Anota aí o que eu estou falando, porque você vai aprender. Depois dos 50, você vai entender o que eu estou falando. Pessoa que tem medo de tudo, é porque tudo ela pode. O medo está lá segurando a pessoa. Está paralisando, está bloqueando. Então, se ela consegue sair desse mundo de imaginação eterna, negativo, e se jogar no mundo, ela sai dessa zona de acomodação. E a primeira coisa que ela tem que fazer não é se jogar para o abismo. Você imagina assim, um abismo todo mundo tem medo de pular. Concorda comigo? Então, tem aqui um abismo. Todo mundo tem medo, é óbvio, né? Isso está dentro do nosso RH. Oh, perdão, no nosso DNA. Está aqui dentro de nós. Então, pular ninguém vai. Aí eu falo para você, enfrenta o teu medo. Você vai pular no abismo? Pensa, pula? Claro que não, né? Esse negocinho é bonito, né? Todo mundo fala, enfrente os seus medos. Ah, que bacana. Mas como que eu vou enfrentar o medo? Eu preciso estar preparado. Sair da zona de acomodação, a zona do medo, e primeira zona é aprendizado. Para mim pular o abismo, que eu preciso? Um paraquedas. É um paraquedas que eu tenho que ter. Então vou lá, ponho o paraquedas, sei usar, sei, a cordinha aqui, pronto. E a segunda insegurança é aqui, pronto. Aí eu pulo. Aí sim, eu vou aprender um mundo novo, possibilidades. O exemplo do sistema aqui do abismo é apenas figurativo, só para você entender que existem situações que eu vou entrar nela, vou ter que estar preparado, só isso. Eu vou para o aprendizado, eu vou aprender sobre ela. Por que que a gente tem muitas vezes medo, insegurança e incerteza? Porque eu não me sinto preparado. Falta às vezes autoconfiança, mas também falta eu entender o que eu estou fazendo. Tem gente que fala assim, doutor Paulo, eu estou com um tremendo medo, eu estou numa zona de acomodação, porque eu quero abrir um negócio, não sai, né? Aí, de repente, ela abre o negócio. Ela acha que ela se encheu de autoconfiança, mas não é só isso que basta. Ela saiu da zona do medo, pegou confiança e pulou. E o paraquedas? Aí ela abre um negócio e o negócio não vai bem. Aí ela fala, não devia ter pulado. E aí, não devia ter pulado, essa regra fica para toda a vida. Não vou entrar nessas situações, nenhuma. Só que se ela tivesse aprendido sobre negócio, ela pularia de paraquedas, andaria de avião, faria tudo, né? Deu para entender? Então, a nossa filosofia de vida é aprender quando você percebe que a situação
lhe dá medo, tem grau de dificuldade. 6. As pessoas geralmente pensam pelo senso comum. O que é o senso comum? O que todo mundo pensa. Precisa ter um cuidado quanto a isso, né? Porque parece que nós somos invadidos. As pessoas não entendem, não sabem sobre isso, mas a verdade é que toda informação que existe na televisão, no jornal, numa revista, no YouTube, em qualquer lugar informativo, são informações chamadas de informações manipuladoras. Essa é a mais pura realidade. Estão te manipulando para alguma coisa. É isso. Tá? Toda informação, 99% das informações são manipuladoras. Ah, sobre a guerra, vão te manipular. O ser humano ele quer tomar partido, é A ou é B? Ele é um polarizador. Então, a guerra, de repente, eu estou contra, estou a favor, estou isso, estou aquilo. Tem gente que nem está envolvida, você também está contra aquele pessoal. Então, é tudo assim. Tudo isso é manipulação. Tudo é manipulação. Só que a gente não entende isso, né? A gente acredita que o senso comum está certo. Veja a briga, a luta que existe dentro da área da saúde. É com máscara, é sem máscara, é vacina, é sem vacina, é uma dose, é 3 doses, é 5 doses. Aí, de repente, a pessoa fala, a vacina não serve para nada, então do sarampo também não serve. Aí as crianças morrem tudo de sarampo. Ah, então não vou tomar mais a BCG. Ah, porque vacina não serve para nada mesmo, então fica paralisia infantil. Foi erradicada a paralisia infantil, de repente ela começa a voltar, porque o senso comum que vacina não funciona. Aí vai aquelas coisas, né? A Terra é plana, a outra é quadrada, a outra é isso. Vem umas coisas que é do mundo do Nárnia mesmo. Essa que é a verdade. Tá? Então, o senso comum é um senso absurdo. Absurdo. Tá? Você precisa usar a tua cabeça, o teu cérebro, pensar. Não dá para ir atrás da massa. Você precisa pensar por si próprio. E pensar por si próprio é avaliar a situação e ver consequência. Então, não vá pelo senso comum. Isso daí nós temos regras, nós temos pesquisas psicológicas sobre o senso comum, sobre a sociabilidade. Você vê a pessoa, por exemplo, tem um elevador, um experimento simples. No elevador, quando você entra no elevador, o que você faz? Ah, Dr. Paulo, eu viro e fico de frente para a porta. Perfeito. Agora imagina, quando você entra no elevador, tem 4 pessoas lá dentro, essas 4 pessoas já sabem do experimento. Elas entram, fechou o elevador, todo mundo vira e fica de costa. E só você de frente para a porta. O que você vai fazer? Bom, eu sou do senso comum. Exatamente. Você vai virar e vai ficar exatamente igual os outros, olhando para a parede do elevador, não para a porta. Isso é senso comum. É eu ser direcionado para um experimento social. Outro, estou numa recepção. De repente, toco uma campainha, tem 3 ou 4 que levantam. Você olha, acha estranho. Na próxima tocada de campainha, você levanta também. Na outra, também. Você está levantando e nem sabe por quê. Quando você está fazendo uma coisa que você nem sabe por quê, senso comum completamente equivocado. Você tem que aprender. Só que não aprenda com quem está explicando o senso comum. Aprenda com um especialista. É diferente. Deu para entender? Porque é ele que vai fazer a diferença na tua vida. Por exemplo, você vai fazer uma cirurgia. Você vai fazer a cirurgia com um cirurgião que tem 25 anos de especialidade, de atualização, de experiência, ou você vai fazer um cirurgião que durante 10 anos ele leu lá no Google tudo sobre cirurgia e ele vai fazer. Qual dos dois? Aquele que ficou lendo no Google ou aquele que é um profissional que está experiente na área? É só você analisar. O senso comum não é algo que você precisa acompanhar, é algo que você precisa pensar. Bom, tem outro, o 7º ponto. Procrastinação. O que, que é? Eu me desviar daquilo que eu preciso fazer. É simples. Você está se desviando daquilo que é necessário você fazer na tua vida? Tô, Dr. Paulo. Eu faço isso e deixo de fazer aquilo. Então, a minha prioridade, a minha urgência está aqui, ó. Isso é importante. Eu estou trocando. Quando eu troco, minha filosofia de vida se perde. Estou fazendo aquilo que não é importante. E por final, né? Eu quero fazer o mínimo. O mínimo tá bom. As pessoas que crescem, as pessoas que têm sucesso. Eu vejo tanta gente querendo fazer Ho'oponopono para prosperidade, para isso, para abundância. Mas elas são dessa turma, né? Do que eu quero o mínimo esforço. Eu quero fazer e ter o resultado. Eu quero fazer ser milionário. Eu quero fazer...
Não tem isso, né? Não tem, não tem. Todas os nossos, as pessoas que são aqui, ó, milionários, bilionários, você tem que entender duas coisas. Primeiro, ou elas vêm de um berço de ouro que a gente fala, ou seja, a fortuna é herdada, ou ela teve que construir. Se a fortuna é herdada, ela só teve que segurar essa fortuna e fazer mais. Não é tão difícil. Se a fortuna dela é construída, foi com suor, foi com trabalho, foi com dedicação, foi com horas e horas de esforço. Não tem outro jeito. Não tem. Quem falar para você, ah, então eu fiz tudo sem fazer nada. Eu tenho tudo sem fazer nada. Eu nunca vi isso, né? Tá? Então, analisa. Analisa porque às vezes a gente quer o mínimo, a gente faz o mínimo e quer o máximo. Você quer o máximo? Faça o máximo. Por isso que a gente fala superação. Eu vou superar isso. O que eu preciso ter? Uma superação. Com a ação pequenininha, não vai dar. Você pode esquecer. Eu vou querer ir na Olimpíada e ser o primeiro. Você vai ter que ter uma superação. Porque todo mundo lá também tem superação. Então, eu tenho que agir, fazer, treinar o melhor. Senão, não vai. Senão, você é aquele que vai ficar no segundo, terceiro, quinto. Não tem jeito. Tá? E, por final, o que a gente precisa para melhorar esses aspectos da nossa filosofia de vida? Primeiro, explorar. Você explora. Você aprende uma coisa diferente todo dia? É bom aprender. Todo dia uma coisa nova. Ah, eu vi isso. Uma curiosidade. Isso é da minha vida. Isso é da minha área. Isso não é da minha área, é de um hobby. Para um minuto para você e explora. Aqueles exploradores são os vencedores. Aquele que explora, tem curiosidade, é buscador, esses chegam lá. Quem não explora, não busca, não quer nada, não tem. Não tem. Sinto muito, não tem. Tá? Segundo, é aquele que abraça as mudanças. A mudança vem e de repente ele briga com ela. Reclama, não quer mudar, fala que é Gabriela, né? Eu nasci assim, eu vivi assim, vou morrer assim. Não tem isso, né? Mudança vem, nós estamos atualizando. Tem às vezes aquela pessoa que tem aquela lojinha, ela não vai para frente, ela não quer mudar o sistema dela. Ela não quer mudar. A outra tem a mesma lojinha do lado, só que ela mudou. Ela colocou isso, ela fez aquilo, ela quer explorar. Essa tá bem, essa não tá. Até financeiramente acontece isso. Tá? Terceiro ponto, ver os desafios como uma forma de crescimento. A pessoa vê o desafio como um problema. Ah, eu tenho um problema. Pronto. Você matou teu crescimento, tua filosofia de vida, você atraiu um negativo para você e não está vivendo melhor. E a filosofia boa é quando você agradece por tudo, você agradece pela oportunidade, pelo aprendizado. Tá? Você começa a ter plano na tua vida, porque quem não tem plano não chega lá. Já pegou um barquinho, falou, ah, vamos embora. Vai para onde? Cadê o plano? Cadê o planejamento? Cadê a direção? Cadê o mapa? Você tem que ter isso. Você tem que construir tua vida nisso. Porque senão você chega lá na frente, 65, 70 anos, de repente a gente vive até 75 a média, viveu mais é lucro, então você chega nos 65, você trabalhou durante tanto ano, chegou com 65 anos e se aposentou. Aí você olha, tem mais 10 anos de vida. Só que você vai viver mal. Não teve plano, não teve objetivo, não teve nada. Está na hora de mudar isso. Né? E por fim, claro, né? Mergulhar na vida. Você é o tipo de pessoa que mergulha na vida? Que faz aquela mudança na vida. Né? Não precisa ser drástica, não. Estou falando de coisa simples. Mudar um negocinho aqui, outro ali. Oportunidade. Tirar a insegurança. Tirar os medos. Pensar de uma maneira diferente. Não procrastinar, fazer o que é importante. Não querer o mínimo, mas querer o melhor para você. E aí eu mergulho na vida, eu vou viver a vida. Ah, Tropal, mas eu estou passando tanto problema. Não tem como eu mergulhar na vida. Quando você mergulha na vida, metade dos problemas vão embora. Por que que vai embora? Porque você se conecta. É igual o Ho'oponopono, né? Tem gente que fala para mim, ah, Tropal, quero fazer o Ho'oponopono. E a pessoa começa a fazer o Ho'oponopono, parece um papagaio. Tem a turma dos 108 vezes que parece que desembesta lá, né? 108 vezes, e ela fala, vou fazer rápido para acabar logo. Que a intenção não é sentir, a intenção é fazer. Sentir, fazer. Como que você está na tua vida? Você está sentindo a vida ou você está fazendo a vida acontecer? É igual o Ho'oponopono. Pessoalzinho da Japamala, papagaio. Doutor Paulo, mas eu faço com a minha Japamala. Então tá bom. Mas você faz conectado? Faço. Ótimo. Então tá bom. Porque o conceito não é fazer com japamala ou sem japamala.
O conceito básico é eu fazer me conectando. Com a vida, a mesma coisa, me conectando, sentindo o que eu estou falando, né? E aqui eu sentindo o que eu estou vivendo agora, aqui com você. Nós estamos conversando, falando, como que eu estou sentindo? Estou vivendo isso ou não? Porque olha, muitas vezes, Ho'oponopono entra, sai. Isso não é Ho'oponopono. Conectar, sentir, é quando entra, sobe e desce. Faz a diferença aqui, faz a diferença aqui no coração. Duas formas, duas coisas importantes para você se conectar com o Ho'oponopono. Viver o Ho'oponopono. Essa é a diferença. Por isso que nós falamos nesses passos aqui, 8 passos. Será que eu reclamo? Será que minha vida é monótona? Será que eu sou o sabichão, já sei tudo? Será que eu tenho insegurança? Será que eu tenho medo? Será que eu sou a pessoa do senso comum ou eu penso por mim próprio? Será que eu procrastino? Será que eu quero o mínimo de tudo? Pronto. Tudo isso é quando a pessoa entra aqui, sai aqui. Ela simplesmente sobrevive. O que é viver? Quando entra aqui, faz um eco aqui dentro e no teu coração. Você vive, você se conecta, você explora, você abraça, você vê os desafios, você agradece a divindade pelo momento que você está aqui. A gente só tem 75 anos aqui. Você tem que entender isso. Você quer viver bem ou quer viver mal? Então, agradece, tenha planos, tenha objetivos, se motive, mergulha aí na tua vida. Bom, segue as dicas para você. Espero que esse vídeo possa contribuir aí para mexer as nossas energias, né? Fazer o Ho'oponopono da maneira que ele se transforme numa filosofia de vida para mim. A pessoa fala, sinto muito, mas na verdade não se arrepende de nada. A pessoa fala gratidão, mas ela não agradece, só reclama. A pessoa fala, me perdoe, mas ela não perdoa ninguém, nem a ela mesmo. Então, eu te amo, mas não se ama, não olha para si. Só fica olhando para todo mundo e numa troca egoísta, que todo mundo perceba ela no mundo. Você que tem que se perceber no mundo, você que tem que se conectar, você que tem que se mergulhar nessa vida. Então, segue as dicas, ok? Bom, se você quiser participar do nosso canal WhatsApp, uma mensagem para você diária, segunda, quarta, sexta. E nessa semana nós estamos falando semana propósito de vida. Vem participar, vem crescer, vem melhorar. O WhatsApp está por aqui, entra lá e também temos lá imersões rápidas que acontecem no nosso canal do WhatsApp. Prosperidade, renda extra, Ho'oponopono 12 passos de cura. Quer participar? O valor é até simbólico, é R$20, você participa. São 5, 7, 10 dias de imersão, tudo no nosso canal. Recebe vídeo, recebe áudio, é bem simples. E, claro, é focado num tema. E temos os cursos que começam no dia 10. Vem participar dos cursos. Ho'oponopono integral. Temos também autoestima, autoconfiança, foco, ação e direção, cura da criança interior, limpeza ancestral e muitos outros. Vem participar, vem crescer, vem melhorar. Agradeço a tua presença aqui no canal. Encontro você no próximo vídeo. Então, é claro, aloha!